Vai lá, filho. Até lá na porta lá e volta. Hã? Tá baixo, mas não dá pra aumentar mais. Vai. Abaixar? Não, vai assim mesmo. É melhor pra pedalar assim. Fica melhor pedalar o banco mais alto. Tuas pernas é muito comprida? Foi. E lá vai o Marco Velho descendo o morro da Vossa Avelina. Taca ali pau nesse carrinho, Marco Velho. Ah, vem o Marco Velho. Mas, ah, Marco Velho.